Este pequeno filme clássico dos irmãos Lumière, feito na França no século XIX, mostra a saída dos operários de uma fábrica. Saída dos operários ou seria das operárias? Você reparou que as mulheres são maioria no quadro? Pois é, ver esse filminho ajuda a gente a pensar coisas como a força de trabalho feminina na época e também pensar na presença das mulheres no cinema. Muitas vezes observamos uma imagem com mulheres, mas só percebemos os homens que estão ali, quando na verdade, desde que o primeiro cinematógrafo foi colocado na rua para se filmar alguma coisa, elas já estavam lá, na frente das câmeras. Ou então por detrás delas. Recentemente, a carreira da cineasta Alice Guy Blanchet ganhou relevância. Uma mulher pioneira no cinema. Não só mulher, mas vamos dizer que foi um dos primeiros seres humanos a lidar com uma câmera. Ela realizou mais de 1000 filmes nas primeiras décadas do cinema, como por exemplo A Fada do Repolho, em 1896, que é conhecida hoje em dia como a primeira produção de ficção do cinema. Pois então, quanto será que da trajetória das mulheres no cinema foi esquecida e hoje é aos poucos resgatada? Refletir a presença das mulheres no audiovisual é um tema recente e, por isso mesmo, bastante importante para ser discutido. Então, embarca aí comigo, a nossa viagem de hoje já começou! Eu sei. Você está aqui pelo audiovisual. Isso não é um programa sobre matemática, ó, números, dados, etc. Mas nada melhor do que dados concretos para ilustrar a presença das mulheres no cinema. A Agência Nacional do Cinema, ANCINE, mostrou que entre 2007 e 2015 as mulheres representaram 40% da força de trabalho no audiovisual. E elas receberam, em média, 13% a menos que os homens desempenhando a mesma função. Outro levantamento realizado pela agência no ano de 2017 mostrou que apenas 10% dos filmes realizados no ano anterior, 2016, foi dirigido ou escrito por mulheres. Pois é, a diferença é grande, mas isso não quer dizer que elas não estejam lutando pelo seu espaço. Foi a partir de dados como esses que a Ana Heloísa realizou um trabalho muito importante para lutar contra a invisibilidade das mulheres nessa área. Ela criou o aplicativo A Cineasta, uma database que reúne trabalhos realizados exclusivamente por mulheres nas várias áreas do audiovisual. A iniciativa reuniu centenas de produções diferentes no seu primeiro ano de funcionamento. Eu gosto de fazer uma pergunta para as pessoas, que na verdade elas até pensam que é uma pegadinha, mas quem são as suas cineastas mulheres favoritas? É, quando eu falo isso, é uma coisa que pega muito, as pessoas não conseguiam me responder uma, né, americana, sei lá, Sofia Coppola, que hoje está em destaque, é uma grande diretora. Quando eu falo quais são suas cinco diretoras favoritas no Brasil, as pessoas sabiam me responder uma. Logo me veio essa ideia de trazer uma possibilidade de acesso a essas obras, então que as pessoas pudessem saber que elas existem, saber onde elas estão, para a gente poder dar visibilidade para essas mulheres, já que elas não estavam na televisão, por exemplo, como muito pouco também no cinema, como outros dados comprovam. Então, acho que trazer esse dado para as pessoas poderem saber quem são as diretoras e o que elas estão produzindo. Estão produzindo coisas de muita qualidade, coisas de inovação estética, experimentação, narrativas novas a partir de outros olhares. Então, por que a gente não olhar também para essa produção? No próprio aplicativo, se você caminhar por ele, ele tem tags. Nessas tags você consegue descobrir que a direção de fotografia foi feita por mulher, quais foram as funções realizadas por mulher naquele filme, naquela obra.
A mesma coisa para pessoas ou indígenas ou negras. Então há toda uma ideia de que você consiga olhar para aquela equipe. Nesse tema, tem uma questão muito importante a ser levada em conta quando estamos falando da direção ou da roteirização de um filme. Se lembre que uma história, ela é contada e chega até nós a partir de um olhar específico. Por isso, podemos ter mais de um filme sobre um mesmo fato. Isso ajuda a pensar a importância da diversidade quando falamos da presença da mulher no cinema. Vivemos numa sociedade patriarcal. Então, são os homens que contam as histórias, são os homens brancos que contam as histórias. Então, eles vão vangloriar e sempre direcionar para suas descobertas e olhar para essa forma. Na minha opinião, qualquer pessoa que dirige um filme vai ter um olhar diferente. Mas nós temos perfis de experiência, de vivências. E cada perfil de pessoas, né, sejam eles por classes sociais, por gênero, orientação sexual, coisas nesse sentido, elas vão ter tipos diferentes de perspectivas dessas narrativas, né? Então, nós temos que dar espaço para essas pessoas que têm um olhar para criar suas narrativas emergentes, que são as narrativas que antes ficaram encobertas pela hegemônica. Além de falar a respeito da mulher enquanto profissional de audiovisual, é preciso também perceber como ela é retratada na tela. Porque é fato que as mulheres sempre estiveram nas telas de cinema, mas nem sempre da maneira mais igualitária que os homens. Veja só, nos anos 70, a pesquisadora Laura Mulvey cunhou um termo que vem sendo usado até hoje na área dos estudos audiovisuais. É o male gaze, ou olhar masculino, que significa a forma como as mulheres são tornadas objeto de desejo pelos homens nas narrativas. Isso acontece através da exposição do corpo feminino em uma proporção muito maior que os homens, e também pelo reduzido número de falas em vários casos. Quem vai nos ajudar a entender melhor essas relações de representatividade é a professora Valquíria John, do Departamento de Comunicação Social da UFPR. Você já tem uma cultura estabelecida, você já tem uma naturalização. E muitas vezes essa representação, esse machismo estrutural, ele não é intencional, mas ele é estrutural no sentido de que ele é naturalizado, não se para pensar. Ao provocar essa mudança de olhar, você provoca a quebra dessa naturalização. Isso não significa que todos os homens que produzem narrativas audiovisuais incidem numa representação estereotipada ou negativa. Isso também não quer dizer que mulheres na produção audiovisual não possam, né, reforçar ou efetivamente construir representações que também sejam estereotipadas. E quem é esse sujeito, objeto do olhar, né, que está ali dentro da construção narrativa exclusivamente para ser olhado? E mesmo quando protagoniza, mesmo quando tem uma visibilidade, um tempo maior de tela, um tempo maior de fala, ainda assim está ali para ser olhado. Esse corpo, esse objeto é o corpo feminino. Então, ainda em pleno século XXI, em 2019, a presença feminina, na quantidade mesmo, né, em relação à masculina, ainda é menor no protagonismo das narrativas. A presença dela em situações erotizadas ou exploração do seu corpo é significativamente maior. E a própria construção, né, das personagens como, em geral, submissas ao olhar masculino, continua sendo mais evidente. Para ilustrar essas questões, pegamos como exemplo o filme Vingadores Endgame, sucesso absoluto de bilheteria. Como as mulheres estão sendo representadas nesse filme? E ali você vai dizer, bom, ali tem muita representatividade feminina. Ok, né? Temos uma boa representatividade em termos de quantidade feminina, mas que só foi crescendo ao longo dos anos. Ainda assim, elas não protagonizam essa história, né? Ainda é uma história contada ou evidenciada majoritariamente por figuras masculinas. E se você pega a mesma franquia Vingadores, você tem a personagem da Scarlett Johansson, a Viúva Negra, que ao longo de toda essa narrativa, na construção da linguagem audiovisual, foi sempre muito evidenciada a partir do seu corpo físico. Você quase não tem a bunda do Capitão América ou a bunda do Homem de Ferro em cena, né? Mas você tem muito a bunda da Viúva Negra em cena. Quando ela está em cena,
quando a atriz, a Scarlett Johansson, aparece em cenas mesmo de ação, geralmente os enquadramentos pegam ela de costa, de baixo para cima, né, para evidenciar as suas curvas, o seu corpo físico. E você também não tem nessas mulheres de Vingadores intensas rupturas com padrões de erotização do corpo feminino, né? Você tem a ruptura étnica, porque você já tem ali mulheres negras, né, e que participam dessa história, mas você tem efetivamente mulheres que se enquadram dentro, né, de um padrão de culto à beleza, que é um tipo de beleza, mas que é altamente evidenciado, né? Então, mesmo onde há representatividade, não significa que necessariamente haja uma ampla representação, né? Uma representação diversificada. Segundo a professora, um termo que surge dessas discussões é o female gaze, proposto em 2006 pela produtora de TV e ativista Jill Soloway. A ideia de um female gaze é provocar essa mudança na narrativa audiovisual, que você que está assistindo se sinta olhado de volta. Você está na condição de observador, entre aspas, né, de voyeur, de alguém que está acompanhando uma narrativa. No caso de Handmaid's Tale, né, você está vendo mulheres que estão ali sob um ritual religioso sendo estupradas, né? Mas não há uma espetacularização dessa violência. O estupro não é, né, um artifício narrativo que coloca as mulheres numa condição de empoderamento, como tantas vezes se faz, o que é muitas vezes um desserviço, né, e quase que justifica a mulher ter sido agredida ou violentada. E você, espectador, se coloca numa posição de ser olhado de volta, de ser observado de volta. Quando você tem mulheres no processo de roteirização, de produção, de direção, você consegue perceber uma possível já mudança, né, no olhar, no modo como essas narrativas são apresentadas e são contadas. A diretora e roteirista Anna Johann escreve e realiza filmes desde 2007. Já criou 2 longas documentários e recentemente produziu sua primeira ficção nesse formato. A mesma parte de um homem foi escrito inicialmente por Anna, mas também contou com a participação de Alana Rodrigues no desenvolvimento da história. Mas a realizadora quis levar a questão da representatividade feminina adiante. Ela convocou uma equipe de mulheres para ocupar as funções principais dentro de um filme, funções como direção de arte e fotografia. O longa deve chegar nas salas de cinema em 2020. A história sempre foi a história de uma mulher que vive no campo com a filha adolescente, o marido. Ela concebe o medo como um sentimento corriqueiro daquele lugar, ela fecha sempre todas as janelas, ela olha embaixo da cama. E mais do que isso, acho que é um medo não só que o espaço físico, como o espaço do corpo dela seja invadido, até que um estranho chega até essa casa e com esse acontecimento muitas coisas começam a ser sacudidas, assim, nessa mulher. Ela começa a passar por inquietações, né? Tudo que estava adormecido nessa mulher volta a inquietá-la, né? E aí também eu vim com essa questão de montar uma equipe majoritariamente feminina, tendo cabeças de equipe. Então a gente teve uma equipe linda, assim, de fotógrafos, né? E aí você vê aquelas mulheres realmente carregando peso, carregando câmera, se articulando, tendo uma equipe de maquinaria de homens. E eu tive também a Fabiola Nascimento como diretora de arte, a Isabela Fonseca no figurino, Andréa Tristão na maquiagem, a Helen Braga, que assinou a direção de fotografia. E o que eu percebi é que eu estava trabalhando com muitas mulheres que já tinham assinado filmes como assistentes e tinham uma grande experiência, mas elas nunca tinham assinado como principal, assim. O cinema é coletivo, então se ele não for assim, né, ou seu... Meu, porque tem muito disso, assim, tem espaços de cinema, de longas metragens, que espelham muito um modo de reprodução patriarcal e capitalista,
né, dessa de eu sou o chefe, eu sou o diretor, né? Se todo mundo tá ali feliz por um projeto, né? É muito diferente quando uma pessoa faz uma coisa com raiva, né? Então, nesse sentido, eu fiquei muito feliz com a experiência. É equivocado a gente pensar que negro tem que escrever sobre negro, que mulher tem que escrever sobre mulher, que índio tem que escrever sobre ele mesmo. Mas eu acho que a gente tem que escrever com o outro. A quem não interessa que a mulher tenha um bom salário, que ela tenha uma boa perspectiva de vida, que ela tenha uma profissão, né? Qual o problema de se ganhar igual? De estar em pé de igualdade. Então, a quem não interessa que isso aconteça. A luta pela representatividade, pela igualdade e pela discussão do papel da mulher no audiovisual parte da fala dessas mulheres que conversaram conosco hoje por aqui, mas também por tantas outras que fazem parte desse meio. E também por você que está aí do outro lado. Assista e discuta esses filmes que não só dão um passo além na representação, como também oferecem novos olhares para as janelas do mundo audiovisual. Obrigado pela companhia e até a nossa próxima viagem.